How proud do you feel of your ambassador? Well, he's very honored ambassador. And actually, in the 2000, he joined in the Ambassador ho yakotu ho shake community. So in the layer make a special time for lunch lunch now. Ambassador Tamu dia masih ada briefing dia ni. Ambassador Tamu ni Tamu apa ni kuliah di Rai Sinti Menurut. Hormatan Taka di Sinaro de. Kode tu masa. Ah yes please. Kode dia sira kode di buatan tu de. Kode tu anda dia. Kerlo kau dah mata, kita mau lu, dua langkah dah juga saya berdiri. Kita kari mana aku dari sana, kita kuis ni aku dah kuliah itu, kuliah orang avantar, itu avantar. Jadi untuk tuh tu buat rumah, jadi kita kira kuliah apa, muda, kita nulami muda, masih kanan, satu tak. Pada hari sore, perfokus dengan sini. Bisa pada nilai mereka sangat tamak balik, sangat tamak balik. Kalau kita melihat aku di sini, haknya apa? Haknya berubah tanya, blog batin. Kalau tengah di depannya, kami mohonnya. Tema identifiquei nessa paleta fogo de manufulo, cavalo marinho, pode ser outro. Ao sinto orgulho do lugar de Morão, mais serviço na Lei Morona, e hoje abraço o senhor embaixador, com muito respeito, à sua família pessoal, ao Comandante de Pitiburgo, em geral, obrigado por ter confiança em outro, parabéns e contente de teres. Para ter teres, a minha comunidade, né, hoje identifica isso para ter teres. Mas bem, sempre a esperança está aqui em solução para problemas. Também me tanto pequeno, a nossa comunidade, a nossa família, está muito para a dele, puxa, desenvolve também lá. A minha é pronto para o apoio, senhor embaixador. Dia aqui, né? Mari, né? Hau, está mamãe, hau, se fica tarde, é uma semana, mas a mãe está surdo lá, mas no fim, Awit matamba, yang masalah lo stranger paham. Awit kolega saya, Ani Sisti, familia saya. Antau, asa esperansi lebih mak tahu kita pun tersau ini lebih mak permer. Afiar kata dia semua nau. Ini asa familia bawa tidak, familia Timor Roman ini. Antau yang tersau i dari para maya tu hamutu, ko hanoi hamutu, para hari pertama Timor Roman sesuatu lebih persai. Ida dari antara kesuatu orang senior mesuruh yang dikongsi kata kakara kurifikat kita Timor Ruang Putu itu di Reino Unido, Inglaterra, Scotland, Wales, kamu tuh kor, kami ya Irlanda. Pas sampai di Irlanda,
e não me cobrarem nada toma. Também lá na Amibara. Às vezes, buat uluknya, kita kahre buat uingnya. Siap-siap berhamai, tomai uing lorong, kita kata di sini. Oba, representasi kemudian ini yang toma. Kemudian toma, kira-kira kata dia, kemudian Irlanda toma. Hati tiba, dia sini. Kau sebe lekarek, senyori masyador, ya tempo, main visita. Antong, hau lalu di sini, nam. Kita husu buat senyori masyador. Kita label husu, kita izizi nia, pada yang sini nangre kita, tapi kita masih timur. Antong, wanya saya hau kuliah tela, ya tempo barat, senyori sivit. Masyador si bato iha Irlanda, pas visita amin, nama. Mas ia tempo eu privilegio de né. Ao cada dia ao orgulho teve. O orgulho teve essa mãe, a senhor Sérgio até pela casa. Eh, mas senhor não vem mais. Ele diz ao nome dia. How sim de cada qualquer mas senhor dela mas filho mais Reino Unido, não se qualquer mas senhor. Reino Unido negro na São Guida, na São Bote. Yes. Então quando ele, senhor mas senhor dessa senhor, João, não vem tudo né. Né nós, mas senhor qualquer. Ao fofia toma, cara ko kolabora toma di Irlanda sempre nak loke ko lima virus matang para kolabora ko embasada o governo nasional timor amin muito bom dar ira senhor embaixador depois muito boa tarde mas uma equipa colaboradora que passaram né senhor delegado curso está no Timor e nossa família toda de presente através do mensagem que foi e o momento também me dera que futuro prestigioso família modesta e humilde família a saúde a minha irmão João Paulo da Costa Mendes hoje minha exerce minha cargo oficialmente embaixador e aí também e Reino Unido, representa que é amado e aquele país que é mundo forte. Agora, essa lenda, o momento da criança, do ponto de vista do ser humano, é muito natural que há o sinto. Orgulho, emocionado, feliz. Agora, o mundo que estou retirar esse outro lado, essa cidadão timorense comum, desejo muito boa sorte para o senhor embaixador e a equipe colaboradora Cira, que aí é muita sorte, é muito sucesso, com um compromisso absoluto para responder qualquer. Porque as circunstâncias que bem aparecem em minha missão e mas eu também vamos considerar um comum, vamos ver para ser leal e ser e honrar de ter um país que tem um pequeno país e um chamado país e é um mundo forte. Depois vamos a cabeça em nome da família para a equipa se deixar ali 5 anos com boa vontade com hospitalidade que é a minha opinião é gostaria que é muito marca para restar a minha vida e gostaria ser muito memorável para a e memorável significa que gostaria de abrazar o resto da minha vida, que um dia haver conta, para talvez para uma futura geração, que eu tenho 11 anos, e
por último house o carreira dele, que morou, se abençoe tudo, e a meu irmão, se lá o ralar o cargo, né, o maior sucesso possível, ou, graças, meu irmão. Pronto, muito obrigado. Para líderes comunidades timorenses, e também vou ser uma embaixadora de Timor. Também, em nome do Estado e do povo, através da Bolsa, a MSE faz certificado de reconhecimento para cada chefe, cada presidente, responsável principal das comunidades. Hoje, né, e também conselho dos presidentes, hoje e tal. Obrigado. Agora, esse certificado de reconhecer o seu trabalho. Dona Valisa, thank you, baby. Thank you. Carica, certificado de reconhecimento conferido pela Embaixada da República Democrática de Timor-Leste à Excelentíssima Senhora Evaliza Pereira Nananaranaranaranglos, Evaliza Pereira GSM Jerônimo, por ter demonstrado extrema dedicação, enorme generosidade e altruísmo, valores maiores da solidariedade humana, como responsável principal da comunidade timorense na cidade de Bridgewater. Excelente. Londres, 16 de maio de 2023, João Paulo Letnanter Bacarra de Bacarra. Senhora Setiawan, em nome do Estado de Timor, thank you very much. You are the best. Thank you very much. Obrigado, Mara. Nada. Aula eu vou dizer para a Coreia, mas agradeço a Tevez pela primeira vez, embaixador, que na mesma companhia Reino Unido, né? Considera a minha líder, Timor, um ano que na mesma, e a comunidade de líder, e o que, para tudo, e convidar a mãe, até para tudo, e a mulher Tevez. Em nome da comunidade de Timor, um ano que eu Irlanda, a tua parabéns para Itabor, bem-vindo Itabor, e a minha rei, Itabor, se vá visitar a minha Irlanda. Itabor, Timor, rei, how is it good? Obrigado. Gente do município de Londres, senhor Amaro Anselmo, muito obrigado. Thank you very much. Vai Itabor de serviço em nome de Timor-Leste Independente. Thank you very much. Thank you very much. Por favor, senhor. Ele. Continua o serviço da pátria. Conselho dos Presidentes, se apoio para a forma de voto de comunidade. Obrigado. Curso de voto, sim, William Neu Lima Rua, nem estar uma entrada. Anestado, parabéns, galera. Em primeiro lugar, na lei da TAN, falamos de nome do coordenador. Vai ver uns de Timorense, deve que é, e ela é escolta. Até a data. Comunidade se cabia deste escudo. Então, quando Sua Excelência telefone lá, aliás, também, ao respeito na Lima, a Sua Excelência me convite, mas bem, eu vou ir ao Rua Macalte Cancim. A minha presença em se dorimos a polêmica e a cidade de Neva, ao presidente lá. Também se recebeu o sistema, senhor Marito, para representar em Neva. Então, ao momento em Neva, tamba garante dia foi ido si Sua Excelência kata sede makwale dane hau mak se resposta tamba depois de dane kau se bato ini ya pas tentang ini dane makau mai to ini i garante kata kalau ada tahu kwale ya ini apa komunitas sudah existi mai be lori Timoruan ini dane be ke existi ini apa tamba Timoruan tigo makedana maka loh tidak benar masalahnya masih
sira makambe kene mai be como sira hoto o hau o sira nebe la markene i dene hanesa apresiasau ma sira hoto mai be tau de tau ne nara mai be buat ini sira ge sekare ma komunidad existi se tau irene ya komunidad ne fatila tau ya me tau irene ma hanesa mo sa representar Irlanda polia ami senti kata durante ne ami aso wan kia la significa kata ami desacredita sira ne bebulu kia sira o servisu mai be servisu de su excelencia alo pende kata o dala ne vita mortuza dala ira ne ma timor wan sira prestisa tambe to tilu mata ibu pa meu tambe ne dala datang abu obrigado por ko moras. Para dizer uma breve história pessoal de tua, o lugar na escola foto e aventureira para Portugal, tentar tu estudar e tu, um bocadala, um bocamores, senhor Reno Folha e Mojaueira. Gratis, campo de baixo. Fala, tu. É verdade. Vai te volta, agradecimento até a morte. Obrigado, Baro. Que lindo. Emoção, né? Desculpa. Quinta, vai ser minha live. Normalmente a Tânia nos trumba. Agora a Tânia se tornou grande e Tânia também. É para o privilégio de voltar e eu contente de amigos, colegas, irmãos, primos, tios, tias. Mas eu fui me conversar com a Leane, o Mané e Tânia. Lá o Tânia. Teve ao russo de bom trabalho, ele ajunta e também para mim, para o especial extraordinário. Estamos ao longo de 20 anos, nunca existiu, né? Teve para o né? Extraordinário para mim, mas pronto, com famílias, amigos, colegas, presidentes, e né? Então, tudo ao. Pessoal, ao qual me suportam, ao espírito de outro, por suporte, vai ter embaixador, para isso, pelo serviço a muito, por ir lá e ter a comunidade de Boa, e vai bem, vai ter a nação. Obrigadíssimo. Bom trabalho. Muito obrigado. Assistência, o Mateus Nain, agradece, vai ter a voz de serviço. Na verdade, a Bolivar, que eu vou visitar Peterburgo, e também a presidente da Câmara, o Simões Causil, de Angata Timor-Leste, na comunidade de Peterburgo, one of the best organized community e Petrobol. Parabéns. Isso é uma presidente ser especial que tem um conselho, né? Cara que precisa receber uma para a dia de comunidade, para consulta para Mário entre itas. E tem que aliviar, os amos ser sobre que aliviar, há que curar, Mauro é que curar, os ser sobre que aliviar. E tá muito unificar a força, labor. Exato. Obrigado. Obrigado, senhores. Muito obrigado. Obrigado. Senhor João de Brites, representa a Manação da Arzira. Senhor João de Brites, algo no telefone, mas o senhor João de Brites, eu lembro, colhia com muita emoção, sucesso vai ter voto, continua assim, e contra a embaixada, a equipe da embaixada toma, a minha irmã do Itané. Pronto, serviço muito bem ter voto, presidente será voto, portanto, mais uma vez, sucesso e louro da fatia internacional na Valeta em Asba. Parabéns. Vamos, agora é Ita Vassalima leva senhora. Senhora Enia, primeira presidente que ao Açoro depois de Maia Reino Unido. Ao Russo, senhora Enia, minha orientação. A tua visita a Matheus Marida. A mi Baraduni, senhora acompanha. Toma Matheus. Latumus careta com o filho fala. Exemplo dia, dedicação, serviço gratuito, voluntário. Cidadão Timor exemplar, mas não cita você. Tanto. Ao primeiro falar, tanto o presidente como o a Ministério Timor, né? Outro. Thank you very much. For what you have done, for our country.
We love you very much. Profissional administrativo técnico, termino a minha missão em Ané, minha filha Filfale, recolocar o Bazacarta, também é a local que você vai fazer o carinho com os galegos. Ita, agradece. Sim. Batina em rua, tina em todo, nem é que nem Ané, ao serviço, vou limitação, vai ver uma pessoa, uma nova, serviço para cá, tanto vamos ver, Lourdes Ananara, que foi conhecer uma semana na rua, mas embaixada, o fundo dela toma, agradece, vou ver, e vou falar com ele. Também é mais uma vez. Lourdes, te vou dizer nada, agradece para o senhor. Muito obrigado, senhor. Senhor Eugênio, o ensino que tu é certificado pelo Conselho de Excelentes do Mundo de Marciano Marques, por ter demonstrado esta dedicação, enorme generosidade, a presença em tua, valores, maior salário humano, como excelente profissional administrativo, durante sua missão na Embaixada da República Democrática do Oeste, de Lourdes. Londres, 16 de maio de 2020. Durante a semana, eu vou pedir a sua sala para te voltar a uso de curso. Obrigado. Então,